representando a equipe Tubarão Team barra TF Team, lutando, senhoras e senhores, a categoria de 84 quilos. Faça um barulho para receber a Lilo de Paula! E o nome vermelho representando a equipe Wesley Kai, também nessa categoria até 84. Senhoras e senhores, recebam Separa. Vai lá, bora. Põe pro protetor. Ele tá morto, Luta! Vai, mano, ele tá morto agora.
o vencedor por nocaute técnico.